ali está pensando. Um dia me é capaz de tomar bandeira em São Felipe. You can be serious. Pô, Anacleto, filhinha Domingona, tomar bandeira. Nós tomamos bandeira de São Felipe. Somos os festeiros este ano. E isso não é qualquer coisa. Não, eu sei isso muito bem, não é a primeira vez. E não há de ser a última. Eu nunca tinha visto areia assim tão negra. É areia de vulcão. E tu? Eu? E quem? Também és feito de vulcão. Sabe, aqui todos estamos um pouco